O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. Um grande alagamento localizado na lateral da rua Sadi Matzenbacher vem prejudicando alguns moradores. Água parada, conforme o Web Espectadores, gera mau cheiro com os fortes ventos, além de muitos mosquitos. Uma grande quantidade de canas de amianto usada para melhorar o escoamento da água também está abandonada há mais de duas semanas no local. Conforme moradores, alguns canos já foram furtados por meliantes durante a noite. Uma limpeza em um dos bueiros próximo ao posto Ipiranga foi realizada recentemente, mas o problema não foi solucionado. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur, transporte escolar, fretes e viagens. Entre em contato 9992-1257.